A gripe A é provocada pelo novo vírus da gripe que as pessoas transmitem umas às outras, sobretudo pela tosse e espirros, mas também através de objetos ou superfícies. Para prevenir o contágio, quando tossir ou espirrar, tape a boca com um lenço de papel. De seguida, deite-o no lixo. Depois, lave logo as mãos e faça-o várias vezes ao dia. Se sentir doente, não saia de casa. Ligue para o 808 24 24 24 e siga as indicações dadas. Um conselho do Ministério da Saúde.